tudo bem com vocês? Peraí, gente. Gente, então, né? Já fizemos muitos coisas de slime. Isso aqui vai ser diferente. Esse eu vou fazer aqui. É com a colher, sem o pote. Segura! Tira bem aqui. Ó. Tum. Assim, ó. Vou filmar tudo. Tudo. Enfim. Eu sei, vocês estão dizendo que tá escuro. Eu tentei improvisar aí, né, gente? Aqueles negócios que eles não têm. Mano, aquelas não tem desse tamanho, quadrado. Tipo isso. Tipo essa. Ai, meu Deus. Bem bonitinho. Eu vou tirar aqui com vocês isso daqui rapidinho. Pra ficar branco o negócio. Meu Deus. Ai. Deixa assim. Gente, esse espaço... Tem um espaço atrás de vocês, assim, quadradinho, que é só de lá. É um espaço que eu amo tanto slime, que eu tenho só um espaço só pra slime. E brinquedo lá em cima. Lá em cima. Tá, vamos começar. Como vocês sabem, peraí, deixa eu tirar isso daqui, deixa eu tirar meu ossinho de pelúcia. E ele já volta, querido. Vou botar aquele. Vou pegar as coisas. Eu não tenho medo dele, não vai fazer nada. Ele é bem fofinho, eu amo ele. Meu tico-tico, daí eu boto ele aqui. Pra ele ver. Igual como eu vejo ele. Né, gente? Aqui. Deixa aqui, ó. Ó. Opa! Vamos você. Ursinho. No meu coração. Gente, aqui tem um monte de coisa. Duas águas borboletada, cola, um monte de tinta, um monte mesmo. Eu não sei que cor eu faço. Gente, eu já tenho duas amarelas. Eu já fiz duas brancas, duas vermelhas. Duas azuis. Eu tiro o amarelo, branco, azul, vermelho. Já fiz uma verde, já uma só, mas... E fiz uma preta. E eu não sei qual das duas eu faço. Ou eu faço... Eu tenho duas, ó. Eu tenho uma grande e uma pequena. Eu tenho uma grande e uma pequena. Eu não sei qual que eu faço. Gente, eu não sei. Eu vou fazer aqui, fazer aqui. Eu vou tirar. 1, 2, 3 e... Preta. Essa é uma preta. Então, né? Vou fazer uma preta aqui. E eu não vou pegar esse daqui porque eu não quero. Também já acabou. Água borboletada que é essencial, que eu tenho que botar mesmo. E cola. É o essencial, água borboletada e cola. Ó, meu pai chegou. Se ele abrir aqui a porta,
Na verdade, não tô no quarto dele, eu tô no meu quarto, mas tudo bem, né? Às vezes ele abre a porta pra ver pra perguntar alguma coisa ou fazer alguma coisa aqui dentro. Eu tenho muitos potinhos. Eu tenho esse quadradinho, tenho esse quadradinho, tenho este quadradinho. Tem muito potinho bonitinho, quadradinho, que eu ainda não botei nenhuma slime. A primeira vai pra cá. Ou vai pra cá. Ou vai pra cá. Vocês que decidem aí, gente. Eu não sei. Ah, tô gravando o vídeo, mas meu pai acabou de entrar. Meu pai acabou. Olá, meninas. Bom? Oi. Gente, esse é meu pai. Prazer, Alex, né? Eu vou falar por ele, porque ele já foi. Pera aí, deixa eu fechar a porta. Ai, meninas! Ele é bem simpático. Amo ele. Muito, muito. Eu tô chegando de uns pais. Só quero ver o que eu vou fazer. Eu não sei. Mas, ó, quando eu comprar, eu gravo um vídeo pra vocês. E eu acho que não vai dar pra gravar como eu vou dar pra ele, porque ele vai perceber tudo. Eu só tenho um tablet pra gravar, então não vai muito certo. Mas eu gravo o que eu comprei. Olha o que vai estar empacotado, mas eu digo o que é, balanço pra vocês. Mas não é pra ele também, porque ou pode ser de vidro, ou pode ser alguma coisa. Não sei o que eu vou dar pra ele. Ou de vidro, relógio, alguma coisa assim, né? Eu não sei. Relógio, roupa, qualquer coisa. Eu acho que eu vou comprar uma roupa, minha irmã vai comprar outra coisa. Cada um tem o seu dinheiro, né? Eu tenho o meu, que eu guardo dinheiro, que meu pai às vezes dá dinheiro, assim vai dando e eu vou guardando. E pra minha irmã cartas. Faz a mesma coisa. Só que é diferente. Minha mãe que dá pra ela. E daí também tem a minha irmã que vai dar e minha mãe. Três presentes ou mais, né? Tem a minha avó ainda, né? Que é a mãe dele. Tem que ter isso também, né, gente? Peraí, já vou. Meu Deus. Tem que ver isso também. Eu tô olhando pra lá. Tem que ver isso também, né? Tá, peraí. Agora. Ó, primeira coisa eu vou prender uma cola. Eu vou botar aqui em cima. Nossa, vai fazer uma sujeiraça. Deixa eu tirar aqui o que tá ao redor da cola, porque já tá colando aqui ao redor da cola. Ó, não cola aqui, ó. Tira mais, tá? Eu tô botando tudo depois eu ponho. Vai ficar sujo, né? Ó, minha mãe, ó. Gente, eu não sei se eu vou fazer pequeno grande. Porque, ó, eu não tenho muita cola, mas, ó, eu vou botar aí, depois eu mostro pra vocês quando eu botei, tá? Eu vou botando esses quadradinhos aqui. Fiz um Mickey Mouse. É, tipo isso. Quase, olha. Antes que...
não dá pra mostrar muito, gente. Tá bem aqui. Colo. Onde colo? Espera aí, tá, gente? Que, tipo, minha mãe tá falando pro meu pai. E coisa aqui, né? Sobre... Vamos ver. Não, é mulher e homem. A minha mulher. Gente, eu tô botando muita cola. Minha cola vai acabar. E eu não sei mais o que eu faço. Eu compro outra na minha viagem. Eu vou sair, mas eu vou já sair. O primeiro vídeo tá aí, né? Vou sair. Então não, né? Agora, depois da cola que eu botei um quadrado assim. Quadradão, tá? Sim. Cheio de cola. Cheio. Nossa, não tem como imaginar. É, tem algumas pessoas que dá, né? Mas tem algumas pessoas... Ai, deu. Ai, botei muito corante não, cor. Eu botei muita cor, mas tudo bem, né, gente? Só mexer. Oh, meu Deus, esse daqui vai ficar... Gente, vai dar um barulhão, vai, porque aquele negócio que eu mostrei... acho que foi no primeiro vídeo. Não, foi nesse. Ele é o de vidro. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, isso daqui é de vidro, olha. É de vidro. E daí, vou fazer um monte de barulho, ó. Assim, um monte. Fica ficando muito preto. Olha isso. Mas não é muito completo. Isso aqui não, né? Viu? Tem que ir juntando. Agora eu vou botar um pouco de água borboricada. Eu vou botar outra. Peraí, deixa eu pegar outra. Peraí, eu vou pegar essa. Eu vou pegar essa. Gente! Coisa aqui. Ó, eu vou... Ai. Eu vou botar uma colher dessa. Grande. Não, é bem pouquinho, tá? Eu não vou botar, ó, tudo. Tá? Não vai pensando isso, né, gente? Tem umas pessoas que tá, né, pensando que eu vou encher toda a colher de água borboricada. E, gente, também tem pasta de dente, que eu esqueci de pegar. Mas tudo bem. Tem que mexer bem. Porque, tipo, se não mexer bem, vai virar... Olha isso. Ai, já tá ficando. Tá descolando já. Não vai virar slime. Tipo, você bota muita cola não, tipo, você bota muita... Desculpa, tô travando aqui. Você bota pouquinha... Ai, como é que eu vou falar? Pouquinha cola e bastante água borboricada. Vai ficar tipo... Ai, gente, eu tô travando muito, desculpa, tá? Vai ficar tipo uma água, porque vai ficar saindo da slime uma água borboricada. E agora eu vou pegar, porque ó, já desfiz. Viu?
Gente, colou um negócio azul que veio de Nárnia. Por isso. Tem que colar aqui mesmo. Colei no negócio errado, mas tudo bem. Eu vou botar aqui. Vou esfregar na mão. Vocês botam água borboricada na mão e esfrega assim, ó. Porque não gruda na mão daí. Vou tampar minha água borboricada. Ainda, gente, ainda tem mais uma aqui, ó. Ó, essa daqui é azul, mas ó, também é água borboricada. Tá escrito ali, ó. Água borboricada, né? É. Água boricada. Olha, eu sei que vai grudar um pouco, vai. Não, tipo, vai grudar bem pouco. Porque, ó, não tá colando na mão. Não tá colando. Ó. Tá ficando igual a minha que eu mostrei os meus slimes. Tipo uma roxinha, não sei explicar pra vocês. Lá eu também não soube explicar. Vou botar um pouquinho mais de água borboricada, porque grudou um pouquinho. Bem pouquinho. Vou até botar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gotinhas. Mexa bem, porque você... Ai, tá com uma coceira aqui, né? Aqui, ó. Porque se você não... Tipo... botar e já pega na mão, vai ficar aguado. Vai. Tem uns que não ficam, tem uns que ficam. Tipo, a minha fica. Fica toda. Olha, gente, olha. Olha o barulhinho. Aí, vou botar a borboricada na mão de novo, mas eu vou mexer mais um pouquinho. E bota a borboricada na mão. Não botei bastante, botei pouquinho, ó. Botei pouquinho. Eu tô fazendo isso pra ela parar de grudar. E é assim que se mexe no mais slime também, né, gente? Não vai só ficar assim, ó. Ai, que legal, apertando, botando na mão e apertando. Também pode fazer assim, ó, quer ver, ó. Pera aí, eu vou mostrar pra vocês assim, ó.
Desce. Oh. Ai. Eu gostei. Bastante. Olha isso. Estica muito. Porque eu botei Coca-Cola. Que Coca-Cola, olha isso. Bastante cola, botei bastante. Essa daqui é pra mim, mas eu acho que segunda, eu acho, não sei. Vou fazer uma... Aqui. Deu. Essa é a slime, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? Então deixa muito like, se inscreva no canal, aperte o sininho das notificações para não perder novos vídeos. Um beijo e tchau, tchau!